aí, galerinha, beleza, gente? Olha só, tô aqui em Praia Grande agora, galerinha. Eu vou passear por aqui e eu quero que vocês acompanhem tudo de perto comigo, galera. Vou mostrar agora um pedacinho só da praia pra vocês e eu vou filmar toda a orla pra vocês de Praia Grande. São 22 km de extensão só de praias, galera. Então eu vou filmar aqui só um pedacinho aqui da praia pra vocês, começando pela praia de Solemar. Então vem comigo! Olha, galera, só aqui o calçadão junto com a ciclovia. E aqui está a praia, gente. São 12 praias, galera, que a gente vai passar agora. É, começando pela Solemar, depois vem Balneário Flórida, depois vem Jardim Real, Vila Caiçara, Vila Mirim, Oceano, Tupi, Aviação, Guilhermina, Boqueirão e o Canto do Forte, galera. Olha só que lugar maravilhoso, gente. Começando por aqui, ó. Esse sol maravilhoso, graças a Deus, que Deus nos deu. Ai, que dia maravilhoso! Bom dia, vizinho! Olha só, gente, essa ciclovia aqui maravilhosa. Toda feitinha, ó. Bem bonito, galera. O mar tá agitado hoje. Está marcando agora 21 graus, hein, gente? Então, vem acompanhar comigo esse passeio maravilhoso, gente. Só mais uma informação aqui, ó, que eu tenho percebido. Praia Grande é uma cidade, galera, que além de receber muitos turistas, né, ela investe muito, gente, na orla da praia, ó. Olha só, coisa mais linda, gente. Vocês vão ver agora em seguida, como é maravilhosa essa orla daqui de Praia Grande, gente. A orla é maravilhosa. Olha os cuidados, sabe? É tudo muito bonito, gente. Tudo muito caprichado. Olha. É lindo demais, gente. Então, bora lá? Então, vamos lá, galerinha. Chega de enrolar e bora comigo. Eu não quero! Galerinha, olha só, agora a próxima praia será a Flórida. Olha aqui já o comecinho. Ai, gente, tá muito frio hoje, tá bem gelada a temperatura. E é isso, bora lá. Galerinha, essas aqui são as primeiras praias, só que logo mais estamos chegando nas praias do centro, galerinha. É onde as praias são bem mais agitadas, tá? Então vamos lá. Comecei do coqueiro que é bonito. Galera, é incansável passar aqui por essa orla de Praia Grande, gente. É muita beleza, sabe? É um capricho que só vocês vendo. Galerinha, dei mais uma parada aqui, porque olha só que coisa mais linda, gente. Olha esses coqueiros aqui na faixa de areia, gente, olha. Deve fazer uma sombra maravilhosa aqui no calor. Olha só, gente, vai até lá embaixo já, ó. Vai até lá embaixo os coqueiros. Muito lindo, né, gente? Linda! Galera, não resisti e eu vou aqui na faixa de areia mostrar pra vocês bem de pertinho a água, a areia. Ai, que frio! Gente, a temperatura baixou demais aqui já no litoral, hein?
Tá bem gelado. Olha que lindo, gente. Galera do céu. A areia tá bem batidinha. Gente, esses coqueiros de perto. São vários mini coqueiros. Olha só que coisa mais linda, gente. Ai, tá muito frio. Bem desertinha, né, essa praia aqui de fora. Olha aí, gente. É. Quem tiver coragem de tomar banho nesse mar aqui, eu vou aplaudir de pé. Porque, rapaz, a água deve estar um gelo. Caramba, olha aí. É isso, galerinha. Vamos embora lá. Continuar nosso passeio. Esse solzinho aí não tá dando conta, não, viu? Ele tá, não tá conseguindo esquentar a gente, não. Vamos embora lá. Galerinha, agora estamos na Praia Real. Grande, olha que coisa mais linda, gente. Então vamos lá agora, né? Desenhar um pouquinho da praia, mais um pedacinho. Olha aí, gente. Então bora lá, vamos seguir em frente e acompanhar comigo. Fiz só mais uma paradinha aqui na Praia Real pra mostrar pra vocês, ó. A rede aqui de pescaria, gente. Que legal, hein? Eu amo pescaria, galerinha. E é isso, bora seguir em frente. Olha o capricho, galerinha. Olha só o parquinho, mais um aqui, ó. Pelo jeito a orla inteira tem parquinho para a criançada. Tem banco também, ó, na orla inteira, gente. Isso é muito bom. Galerinha, como vocês podem ver, agora eu vou, a próxima praia será de Caiçara. E, como de costume, né, vamos filmar aqui um pouquinho da praia pra vocês. Só um pedacinho. A maré tá subindo, hein. Olha aí. Bem deserta também, né, galera. Mas bem bonita. Olha aí, galera. Do frio, tá tudo certo. Bora lá, galerinha. Bora lá agora, galerinha, curtir a praia de Caiçara, gente. É isso mesmo. Ou melhor, a orla, né, da praia de Caiçara. Como vocês podem ver, estamos passando pela quarta praia de Praia Grande, galerinha. Falta mais 8 praias. Então, vamos lá. Olha o chafariz, que bonito. Praça Jornalista Geral Ferraz.
lindo, gente. Sorvetão, cupcake com brigadeirão. Que lindo, galera. Adorei, gente. É isso aí. Praia Grande tem isso a oferecer a vocês. A nós, né? Além da orla maravilhosa, bem bonita. Olha pra trás, gente. Galerinha, agora a gente chegou em outra praia, gente. A praia de Maracanã, gente. É isso mesmo, galera. E, como de costume, vou mostrar agora um pedacinho da praia pra vocês. Então, bora lá. Também é bem deserta. Bem parecida com a outra, né? Com as outras anteriormente. Olha aí, galera. Todas muito parecidas, né? Isso. Só muda o nome mesmo. E é isso. Não vamos enrolar muito, porque ainda falta muita praia para estar filmando para vocês. E eu vou falar uma coisa para vocês, hein? Tá muito frio aqui no litoral, galerinha. Muito frio mesmo. Então, bora lá. E é isso, galerinha. Até aqui, basicamente, é muito jardim aqui na orla e muita beleza também, né? Galerinha, chegamos em mais uma praia aqui, a de Mirim, galera. É isso mesmo, olha que linda essa letra, bem azulzão. E olha aí, mais uma praia. Olha, tô vendo um movimentinho um pouco mais na frente, hein, gente. Aqui provavelmente é um posto de bombeiro, eu tava até procurando, achando que não tinha, né. Pode ser que tenha passado despercebido em algum, né. Aqui, ó. Corpo de bombeiros. Tem até um jet ski ali. Tá vendo? E é isso. Adorei bastante esses coqueiros aqui na areia, na faixa de areia. Achei bem bonito mesmo. Que demais! Então bora lá que tem chão ainda, hein? Essa é o quê? A sexta? Sétima praia? A sexta? Acho que é isso. Olha aí, gente. Bora lá. Galerinha, vou fazer uma pequena curva agora pra poder chegar lá na outra praia. Provavelmente é de Mirim, né? Porque é a próxima. Só vocês dar a volta aqui por trás. As próximas serão de Oceã e Tupi. As próximas praias.
galera, e chegamos agora na Praia de Mirim, ó. Eu falei pra vocês anteriormente que era a próxima praia. A gente foi dar a volta lá. Aí. Agora a orla já é um pouco mais diferente, galerinha. É mais aberta. Provavelmente, gente, já tá chegando perto do centro, tá? Centro de Praia Grande. Então vai ser um pouquinho mais movimentada agora a orla da praia, a faixa de areia também. Só não tá tão movimentado, galera, porque eu tô gravando esse vídeo em meio de semana, tá? Então o movimento mesmo é final de semana. Mas tá valendo também. Aí é manjar, galerinha. Vocês viram, né? Virada pra praia, bem legal, bem bacana. Temos câmeras de monitoramento, galera, ó. Achei bem bacana, bem interessante. Aqui é o que? Um quiosque, isso daí? Olha que lindo, gente. Mais uma obra de arte aqui em Praia Grande, galera. Olha, com os objetos de fundos do mar, com o teto de concha. Nossa, que lindo. Achei bem bacana. Bem diferente, né? Prefeitura de Praia Grande está de parabéns pelo capricho aqui nas orlas das praias. Nas orlas das praias. Das praias. Eu não entendi o que ele falou. Olha, jardim. Ó, gente. Vamos parar agora na praia de Oceano, galerinha. Olha aí, galerinha. Agora a praia de Oceano, gente, ó. Como vocês podem ver. Aqui tem um enfeite bem lindo, que eu não sei o nome. E agora, eu vou mostrar agora um pedacinho da praia pra vocês. Bora lá. Aqui já tem um pouquinho mais de gente, galera, na calçada. Ou melhor, no calçadão, né? E aqui tá a praia, galerinha, ó. Praia de Oceano. Creio que já esteja bem pertinho do centro. Muito bacana, gente. Olha aí. Tá um pouco mais movimentado aqui, galera. Então, bora dar continuidade ao nosso passeio, galerinha. Aqui a ciclovia, ó. Ah, aqui já é um centro. Olha só, galera, mais um enfeite aqui, gente, ó. De fundos do mar. Oh. Olha, galera, de fundos do mar. Junto com as pranchas. Olha que coisa mais bonita. Olha aí, galera, eu vou filmar de perto pra vocês, ó. Que coisa mais bonita, gente. Olha aí as pranchas. Olha só, gente. Capricho. Deixa eu ver aqui na lateral. Olha aí, galera. Olha, galerinha. Vai até aqui, ó, do outro lado do enfeite. Bem lindo, hein, gente? Capricho, galera.
uma Honda. Acho que aqui do outro lado agora tem uma tartaruga, galerinha. Vou filmar pra vocês aqui. Tem a tartaruga. Outra onda. E aí, galerinha, olha, mais um posto, um corpo de bombeiros aqui, ó. O que vocês estão achando, galerinha, do passeio? Falem pra mim aí. Que demais! Está bem bacana, né, gente? Que passeio mais gostoso, gente. Relaxante. Do jeitinho que a gente gosta. Olha algumas embarcações aqui, ó, na faixa de areia. Aqui tem um parquinho do outro lado, galerinha, ó. Provavelmente só deve funcionar final de semana, né? E aqui, ó. Bem bacana, galera. Ah, aqui é o Mercadão do Peixe. Olha quantas peixarias. Gostei, gente. Tem até delivery. Olha aí. Várias peixarias. Agora entendi por causa, o porquê daquelas embarcações ali. Os barquinhos de pesca. Boutique do Peixe. Olha aí, gente. Que legal. Bacana, né? Agora acho que é o quiosque. Restaurante. Que chique, hein? Esse restaurante aí, não. Galerinha, chegamos agora na praia de Tupi, gente. É isso mesmo. Tupi, galera. Olha aí. Bora ver aqui um pouquinho da praia. Olha a faixa de areia. Aqui tá um pouquinho mais fofinha. Essa água aqui é um pouco mais escura, né, galera? Olha aí, mais um pedacinho da praia pra vocês. Agora bora lá, gente. Pra gente dar continuidade num pedacinho da orla. Então a gente vai dar a volta aqui por trás agora, tá? Mas já já a gente vai sair na praia de novo. Ó, como vocês podem ver, ó, tá interditado esse pedacinho aqui, galerinha, ó. Mas olha só que lindo, gente. É um cogumelo? Acho que é isso.
Mais um enfeite aqui, galera. Ó. Tá interditado aqui. Mas tá tudo certo. Agora vamos dar continuidade na faixa ou na orla da praia de Tupi. Ó, o Pier 9. Galera, eu vi a placa ali escrito aviação, provavelmente deve ser essa próxima praia aqui agora. Ainda não encontrei o letreiro dela, não sei se tem, tá? Mas enquanto isso, vamos curtindo a orla da praia. Aviação. Tem um avião ali em cima, ó. Aviação, agora eu entendi o porquê do nome. Galerinha, chegamos aqui na praia de aviação. Agora eu encontrei o letreiro, galera. E como de costume, agora eu vou mostrar a praia pra vocês. Praia de aviação. Engraçado que o nome tava bem lá embaixo, né? O letreiro tava bem aqui. Achei um pouco longe. Mas tá bom, o que importa é que eu achei o letreiro, né, galera? A areia dela é um pouco mais escura, gente, como vocês podem ver, ó. E é isso, galerinha. Aqui tá a praia de aviação. Bora dar continuidade ao nosso passeio agora, galera. Como vocês podem ver, aqui é essa orla que é um pouquinho mais diferente do que as anteriores, né? Aquelas primeiras lá que eu gravei pra vocês. Aqui tem um parquinho na faixa de areia, galera. Olha que legal. Os anterior é em cima da orla, né? A calçada. Esse daqui é na areia mesmo. Olha aí, que legal. Avenida, galera, ó. Caramba, gente, nem fazendo uma caminhadinha não tá esquentando, rapaz. Essa aqui é a orla, galerinha, ó. É bem mais estreita, né? Tem mais ciclovia do que calçada. Mas tá valendo. Olha que lindo, gente, o enfeite. Oh, pinguins, focos.
galerinha, chegamos aqui na praia de Guilhermina. Chegamos não, né? Que a gente já tinha chego, mas o letreiro tá aqui no meio. E olha só, gente. Praia mais bonita. Olha aí, galera. Bem deserto também, ó. Sossegada. É isso, galerinha. Esse tá sendo o nosso passeio aqui. Espero que vocês estejam gostando, hein, gente? Porque ainda tem mais algumas praias pela frente. Véi, que viagem é essa, véi? Olha aí que legal, gente. Aqui, ó. Então bora lá, galerinha, dar continuidade ao nosso passeio maravilhoso. Espaço Multiuso Guilhermina. E aqui está o cartão postal de Praia Grande, galerinha. É um barco maravilhoso, gente. Pra vocês, agora é bem de pertinho. Passei ali pela orla da praia, só que eu não resisti. Tive que vir aqui bem de pertinho pra mostrar pra vocês. Olha só, gente. Espetáculo, né? É lindo demais, galera. Galera, ó. E aqui é o ângulo, aqui é outro ângulo dele, ó, parte da frente, direção da orla da praia. Olha só, gente, lindo demais, galerinha. Galera, olha aqui a âncora dele, ó, lindo demais, galerinha, ó. Ele tá em cima de umas pedras. Aqui, ó. Galera, chegamos aqui na praia de Boqueirão, como vocês podem ver o letreiro. E agora eu vou mostrar pra vocês a praia de Boqueirão, galerinha. A praia do centro aqui, né? Onde tem bastante comércios. Tem uma rua ali, galera, que tem muitos comércios. E olha só. Top demais, né, gente? Gostei bastante dessa praia, galera. Pra bater as 12 praias aqui de Praia Grande. Falta só mais uma. Que logo mais eu vou filmar pra vocês. Então vamos acompanhar comigo tudo de pertinho. E aproveitar o restante dessa orla, dessa orla maravilhosa aqui. Que é a orla de Boqueirão, galerinha. É isso mesmo. As araras e os tucanos. Então bora lá. Galera, essa é a avenida que eu disse pra vocês, ó, que é a avenida do centro, onde tem os comércios, tá? Daqui de Praia Grande.
galera, aqui tem mais uma outra boutique do peixe, que é o Mercadão do Peixe, né? Ele fica ali, ó, de frente à outra praia, ó. De frente à praia. E agora a próxima praia será Canto do Forte, galerinha, é isso mesmo. Olha aí, galera, Canto do Forte. E agora eu vou mostrar pra vocês um pedacinho da praia, gente. Essa praia também é bem bonita, ó. O Mercadão do Peixe, onde tem esses barcos aqui, galera, ó. Na mesma direção, tá? Na mesma direção dessas embarcações aqui, dos pescadores. Olha que lindo, gente. Pelo que eu vistei, tem um castelo ali, galera. Vou mostrar pra vocês. Olha aí, galerinha. Castelo, que bonito, gente. Tem até uma pá aqui, ó. E um montinho de areia de concreto. Cara, bem bonito, né? Bonito demais. E agora, gente, vamos curtir agora o pedacinho da orla. Daqui do Canto do Forte. Tem mais outro enfeite ali na frente, de prancha. Não, não precisa. É igual. Que eu gravei pra vocês anteriormente, ó. O fundo do mar, mais as pranchas. Bem bonito, até a tartaruga tem ali do lado. Galerinha, ó, cheguei aqui, ó, no Canto do Forte, como vocês podem ver, né, bem no finalzinho da orla, das 12 praias, né, fizemos os nossos 22 km, passamos pelas 12 praias aqui de Praia Grande, aqui é o finalzinho dela, ó, bem bacana, galera, bem show mesmo. E esse passeio foi muito bom, gente, eu adorei, foi maravilhoso. Bacana demais, galera. E essa aqui é o finalzinho da praia, gente. Olha aí. Bacana demais. Aqui era pra ter água, no caso, não? Não tem água. E aqui é o finalzinho dela, gente. Olha aí, galera. Finalzinho, ó. Legal, né? Uma pedra pode passar porque a área é militar, viu? É. Aqui até daqui é fechado. Olha aí, galerinha. É top, hein, gente? Então é isso, galerinha. Esse foi o vídeo de hoje aqui nas orlas de Praia Grande, galera. Espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo, desse passeio maravilhoso, que foi relaxante, e essas belezas aqui de Praia Grande. E até o próximo vídeo. Tchau!